Olá, seja bem-vindo e bem-vinda ao quadro Quentinhas da Ciência. Aqui você vai encontrar as notícias científicas mais curiosas da semana e aprender um pouco mais sobre elas. Eu sou Daniel Ângelo e este é o momento correto para você se inscrever no nosso canal, deixar seu comentário e ativar o sininho para nunca mais perder nenhuma notícia. Você divide comida com outras pessoas? Assim, digamos que você tem o último pedacinho do seu chocolate delicioso. Você não daria para o seu irmão mais novo? É uma pergunta para a criançada, né? Eu tenho certeza que rola uma dúvida aí. E se em troca desse chocolate, o seu irmãozinho ou irmãzinha tirasse alguns piolhos da sua cabeça? Opa, aí parece uma troca justa, né? Peraí, mas eu não tenho piolho? Esse papo parece estranho, mas no mundo animal até que é bem comum. O compartilhamento de comida em troca de cuidados já foi relatado em primatas não humanos e aves, mas é raramente encontrado nos filhotes. Porém, uma equipe de cientistas liderada pela bióloga suíça Pauline Ducouré instalou câmeras e microfones em 27 ninhos de coruja e descobriu que as corujas são os filhotes mais fofos do mundo animal. Os irmãos mais velhos alimentam os irmãos menores e, em troca, os irmãos menores cuidam dos mais velhos, por exemplo, tirando pulgas e piolhos. É muita fofura. Com microfones, ela conseguiu identificar as chamadas individuais de cada filhote e, com as câmeras, registrou o comportamento deles. Porém, essa divisão de comida só aconteceu quando tinha sobrando. Mas sem problemas, porque em outras espécies, mesmo com sobra de comida, não há doação. Inclusive, a competição entre os filhotes é tão grande que chega a correr mortes. Nesse caso, a hipótese é de que, cuidando da sobrevivência dos irmãos, que têm a mesma carga genética, as corujas, na verdade, estão cuidando da prevalência da sua própria carga genética. E isso faz muito sentido em termos de evolução. E ainda, se livrar de parasitas como pulgas e piolhos diminui o estresse e o conflito social entre os filhotes. O que eu vejo muito sentido, porque realmente viver com essas coisas deixa a gente maluco. Essa é a imagem da nossa galáxia, a Via Láctea. E a posição da Terra é mais ou menos aqui, onde está apontando a seta. É aqui onde estamos, no planeta Terra. Mas você já se perguntou como os cientistas sabem o formato da galáxia, se não dá para vê-la por fora? Pois é, eu vou te contar uma coisa. Os próprios astrônomos têm dúvidas sobre o formato exato da Via Láctea. Porque a única forma de prever isso é através de observações que fazemos daqui, da nossa vizinhança. E existe um probleminha nisso. Gás e poeira acumulados no interior da galáxia dificultam a observação. É como dirigir por uma estrada num dia com neblina. Mas seus problemas acabaram. Ou pelo menos reduziram, porque recentemente foram descobertas algumas regiões do espaço com baixas concentrações de gás e poeira. E assim, quando os cientistas apontam os seus telescópios através dessas janelas, eles conseguem enxergar mais longe. Aliás, elas são chamadas janelas de baixa extinção. Em janeiro deste ano, o astrônomo brasileiro Roberto Saito publicou estudos em que fez observações através dessas janelas. Ele conseguiu enxergar o braço espiral que fica do outro lado da galáxia. Há alguns anos isso seria impossível. O formato da galáxia é uma previsão de modelos matemáticos que são alimentados por dados de observação indireta. Hoje, com essa técnica, mais dados de observação direta serão usados para alimentar esses modelos e, quem sabe, em alguns anos teremos um formato de galáxia talvez um pouco diferente do que entendemos hoje. E para você que se interessa muito pelo assunto, eu deixei na descrição a referência do artigo científico do Roberto Saito. A FDA, que é a agência dos Estados Unidos que cuida dos medicamentos, cancelou o uso emergencial da hidroxicloroquina para casos de Covid-19. Claro, né? Todas as evidências científicas indicam que o remédio não causa melhoras em casos de Covid, ou pior, ele pode agravar problemas de saúde.
Mas, em contrapartida, o primeiro medicamento que realmente reduziu mortes, comprovado cientificamente, foi anunciado: a dexametasona. Mas atenção, esse medicamento não é para uso preventivo. O estudo indica eficiência na redução de mortes para pacientes graves quando administrado sob supervisão médica. Acontece que o nosso próprio sistema imune, tentando combater o vírus, pode causar inflamações em órgãos e isso pode levar à morte. A dexametasona é um anti-inflamatório, mas ela também é imunossupressora, diminui a imunidade. Por isso, se usada no início da doença, ela pode contribuir para o seu agravamento, porque sem o sistema imune ou com o sistema imune descontrolado, o vírus tem mais chances de se reproduzir mais. Enfim, uma droga que existe há tempos, é barata e o melhor de tudo, foi comprovada cientificamente a sua eficiência para casos de Covid-19 graves. Mais um avanço da ciência na busca por soluções para esse grande problema. Em todo caso, fique esperto, fique esperta, use máscara e, se puder, fique em casa. E se eu te falar que para proteger a natureza você tem que colocar fogo nela? Você vai achar que eu fiquei maluco, né? Isso é totalmente contra a lógica, e é isso que eu acho mais bonito na ciência, porque o tempo todo ela desafia o nosso senso comum. Me faz lembrar da velha frase: se a ciência fosse o que realmente aparenta ser, a ciência seria desnecessária. Acho que é uma adaptação de uma frase mais elaborada do filósofo Karl Marx. Esse pensamento indica que a ciência busca revelar o que não conseguimos perceber. E esse pensamento filosófico foi só para anunciar que não, eu não fiquei maluco. Um estudo coordenado pela engenheira florestal Giselda Durigan sugere que pequenos incêndios controlados aumentam o número de espécies de plantas no cerrado. O bioma cerrado, já se sabe, tem incêndios naturais, mas o seu grupo produziu cuidadosamente pequenos incêndios controlados em áreas delimitadas para o estudo dentro de uma unidade de conservação do Cerrado no estado de São Paulo. Os incêndios foram produzidos entre os anos de 2015 e 2017 e duravam, em média, 2 horas. Depois da recuperação, eles mediram a quantidade de plantas e animais em 2 áreas, uma que foi queimada e a outra que não foi queimada. E olha que curioso, na área queimada aumentaram o número de gramíneas, ervas, árvores e até mamíferos. Os cientistas apontam que as queimadas são boas para o cerrado porque as plantas brotam muito rapidamente depois do fogo. Sem o fogo controlado, as plantas crescem muito e numa época de seca pode causar um incêndio que aí sim destrói tudo. Já os animais conseguem se esconder em tocas ou até fugir, e não foi registrado diminuição de espécie ou de indivíduo depois da queimada. Deixei aqui na descrição a referência do artigo científico para você que queira se aprofundar no assunto. É isso! Toda sexta-feira, às 7 horas da noite, você acompanha aqui as notícias curiosas e recentes da ciência e da tecnologia. E todo final do episódio eu trago uma frase para você pensar, descobrir o autor e escrever aqui nos comentários. Aí vai! Quem disse essa frase? Com grandes poderes, vem grandes responsabilidades. E aí, se arrisca aí! E não esquece de se inscrever, hein? Até o próximo vídeo!